once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Sejam bem-vindos à Serra Velha Express. Esse aqui é um dos 10 passeios de trens mais incríveis para se fazer no mundo. Segundo a Wall Street Journal, o nome da Bolsa de Valores de Nova York é um dos três: o Nunca Transiberiana e os Alpes Suíços. Como eu nunca fiz a Transiberiana nem os Alpes Suíços, eu considero esse aqui o passeio de trem mais incrível para se fazer no mundo, certo? A gente vai sair daqui de Curitiba, né? Agora passando das 8h30 da manhã, 8h35. A nossa previsão de chegada em Morretes é meio-dia 45, tá? Então, vai dar você tá achando desse passeio? Olha lá, pessoal, tá sendo o treino do canal do lado direito. Onde
que tamo, olha ali. Onde é que tamo? Eclipse. Olha lá, o fio olhando para trás, lá direita, aí, é a barragem do Piraparaú, em Itaiguaba. Fale de novo! Vai lá, fale de novo! Venha passear com o Mariano Turismo. Aqui você realiza seu sonho. E o Daniel é gaysão. Aí você percebe como a União cuida bem das coisas, ó. A propriedade da União. Aí você vê como o governo cuida bem. Olha, vamos dar tchau pro rapaz lá, pra ver se ele vai deixar. Tchau, amigo! Alô! Obrigado! Aloha! Aloha! Não ligue, não ligue! Alô, Stallone! Oh! Só pra deixar ele feliz. Ele tá mais pra Van Damme. Caraca, meu! Pô, parece o Senhor dos Anéis aqui! Olha ali, o Transcina pra frente, o bicho coroado, o bicho do diabo! O Transcinamento é o bicho do diabo! Olha lá, os últimos jogadores estão passando!
nosso túnel se busca. Complexo Montanhas Marumbi, Moguete vai aparecer lá embaixo, está para ver o mar, e vai aparecer para a Inagá também lá na frente. Olha a montanha, né? Meu Deus do céu! Tá vendo aquela sardinha grande aqui embaixo? Ali, ó, nós vamos passar lá daqui uma hora. A vista lá de cima é muito legal. Você vai ter que ajustar quantos anos para você. Olha que vista linda aí, ó, pessoal. Via do Tiringu aí, deixa. Vai aparecer pra vocês até por cima. Olha lá. É a brincadeira aí. Agora. Olha pra baixo que tem coral aqui aí. E vai ter coral que vem pra nossa terra da fralda. Olhando pra frente, ó, depois dessa pedra do lado, olha pra frente e pra cima. E não deu sentar em alta terra do cadeado. Isso aí que a gente teve que abrir uma moto pra você ver aqui. Os caras pediam um iFood. Só sei que não foi rápido, porque demorou mais de um pouco. Né? Olha lá, você tá acima bem aqui, ó. Não, não tinha ninguém. Agora, deixa eu ver isso, ó. Agora. Agora volta pro lado esquerdo. Falei que não valeu o esforço? Nem vi. Os caras estão olhando pra trás, olha que legal essa filmagem que você fazer do trem saindo do túnel aí. Passou, pessoal. Agora volta para a ferrovia, a ponte São João. Lá no Rio, passou lá embaixo, tem a Rio São João, a ponte que está até aqui no nome da Rio São João. E ela foi inaugurada dois dias depois do Rio de São João, por causa de mais tempo. Olha pra baixo que eu estou tirando, dos dois lados aí, vocês conseguem ver a ponte. Passou do outro lado, não. Agora vai aparecer a ponte, ó. Essa ponte que tem um beijinho, tá? A cabeceira de lá. Nossa, não, ela tá aí. Beijinho. Ah, a ponte vai aparecer de novo pra vocês. O arco embaixo, aquele arco embaixo, ele tem que sair 45. Eles começaram a aumentar as composições. Os primeiros jogadores que passavam por aqui tinham 6 metros. Vai ter a original,
pessoal, tem uma cachoeira aparecendo lá do outro lado, tá vendo lá? Aí é o salto dos macacos. Mata o salto dos macacos, você consegue ver a ferrovia aqui. Lá do centro de Morretes, é 2 horas de caminhada até o centro de Morretes. Ou não quero fazer com ela, 2 horas de caminhada. RBTSC, a estação do lado esquerdo, do lado direito aqui o parque administrativo, casa da memória, pesquisa e o Cosmo, o Corpo de Socorro e Montanha. Ah, aqui o Cosmo! E aí do lado direito também vocês vão ver ali que tem um camping, vocês podem ficar ali, pagar 20 dias, 20 reais por dia. Ó, tem um lugar para ficar aí. E agora, se vocês quiserem sentar, nós vocês vão ficar mais tranquilo. Quando tiver alguma coisa interessante, eu mostro pra vocês. Thank you.
Marcelo também está de aniversário aqui. A senhora, como é seu nome? Como? Giz? Giz. Giz. Giz é o nome da minha mãe. Nome da minha mãe também, cara. Vamos cantar pra Dirce. Vamos cantar parabéns pra Dirce e pro Marcelo. Um, dois, três. Parabéns pra você. Palma de novo, vai lá. Palmas. Vamos lá. Aê, palmas pra praça! Obrigado, gente, pelas palmas, mas as palmas são pra vocês. Só mais uma coisa que eu queria dizer pra vocês. Remember life before you, that's facts. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me in.